A cantora Sandra Belê resgata a memória do povo nordestino num show em Campina Grande. Não sei se você já foi num show dela, mas ela tem uma energia Muito super boa, né? bacana. Como é que está sendo esse trabalho agora, Valéria? Olha, Patrícia e Plínio, ela mostra um trabalho do repertório das Incelências. Você sabe o que é isso? São cantigas de guarda ou cantigas de sentinela. São pequenos cânticos executados em velórios. Atualmente estão deixando de existir no cotidiano popular. Curioso esse trabalho, não é? Vamos conferir então. Hoje tá em casa, Os cânticos fúnebres são uma forma de expressão musical típica da região Nordeste, que aos poucos deixaram de existir. São as Incelências, também chamadas de cantigas de guarda ou sentinela. O ritual fúnebre serviu de inspiração para a artista Sandra Belê apresentar o projeto de conclusão do curso dela de arte e mídia, intitulado Cantando para o Eterno. Em 45 minutos de espetáculo, Sandra Belê trouxe um pouco do que pesquisou sobre as Incelências da cidade de São João do Tigre, no Cariri paraibano. Eu fui lá, registrei antes que as pessoas deixem nosso convívio, né? E as Incelências acabem por se desmancharem no ar. Inclusive, a gente fez com os senhores lá e uma pessoa já faleceu, dessas que sabiam das Incelências. Então, isso vai acontecer mais cedo ou mais tarde, sabe? O Mini Teatro Paulo Pontes ganhou decoração a caráter para uma apresentação de Incelências. O estilo fúnebre foi adaptado e trouxe sons mais contemporâneos com base eletrônica. Sandra Belê cantou e encenou 12 Incelências. As letras e melodias foram preservadas para garantir o fortalecimento das memórias coletivas das comunidades, o que agradou o público que pôde interagir com a artista. Cada vez mais ela surpreende com leituras inusitadas do que parece que vai ser óbvio, e ela dá a volta por cima e traz para a gente momentos encantadores de uma leitura de algo que é muito nosso e muito forte.